Salve, rapaziada. Um rolezinho aqui, ó, noturno. Na quebrada, Jardim Imperador. Colocar o telefone aqui na calça, mano, porque senão. Aqui é a quebrada do Alemão, do Vinícius Said, Gabriel. Olha o fluxo. O punho tá esquentando. Vamos voltar, ô, ô, ô! Ô! O punho tá esquentando! O punho tá esquentando! Ó, chega, esquentou, cabuloso, mano! Já chega chegando no like, família! O rolezão aqui tá da hora, de quebrada! Ixi, raspou a pedaleira, mano. Raspou a pedaleira no chão. Raspou a pedaleira no chão da F800. Quem tá no toque da minha moto é o Gabriel, o famoso Jagunça, mano. Não gosto de chamar ele desse apelido, mano. O moleque é da hora. Vixe! Oh! Tá pagando! Alemão hoje não quis sair de rolê, velho. Mano, vai raspar esse F8, velho. Vai raspar esse F8, mano. Vou raspar esse F8. Filmou, filmou. Tá passando perto de raspar? Tá passando perto de raspar? Olha a tirada de giro de Hornet.
Mano, aqui é o fluxo, velho. Fluxo mesmo. É feito, tu tá apagando, mano. Mano, aqui não, aqui os caras respeitam a moto, velho. Olha o raspão, fogo. É. Satisfação conhecer a quebrada dos moleques, fi. Na rua aqui tumultuando tudo, o trânsito rolando. Vamos ver se eu consigo raspar F 800. Ixi, moleque! Raspou, raspou! Mano, acho que caiu alguma coisa aqui do meu bolso, velho. Raspei a F800 que nem é minha, mano. Nem é minha F800. Essa aqui é a praça do Jardim Imperador. Raspou? Só de leve, né, mano? Tá com dó? A moto é do cara, ele não tá com dó? Por que você já parou? Vou só passar lá no Centenário. Esse aqui é o dono da F800, mano. Ele não tá com dó. Então nós não tá também. Olha os caras ali.